nosso canal. Eu sou a Sara e sou casada com um japonês e atualmente moro no Japão. Se você achou o nosso vídeo por acaso, porque você está procurando uma solução ou quem sabe uma resposta para o seu problema, seja muito bem-vindo. E você que já faz parte do Vale também seja muito bem-vindo. Quero pedir desculpa a todos vocês porque esse final de semana a gente não fez o upload de um vídeo, né? Como a gente faz aí todo final de semana, seja sábado ou domingo. É, quero dizer para vocês que a nossa vida anda bastante corrida, então hoje eu estou aqui, né, trazendo esse vídeo com vocês na urgência. <laughs> Bom, e o tema que eu decidi falar com vocês hoje é um tema que pega muita gente que vem pro Japão ou pra qualquer outra parte do mundo, né? O que fazer. É, depois que você sai do seu país muitas vezes você é formado você vem para o país estrangeiro não pode exercer a sua profissão porque né o diploma não é aceito né porque os métodos de ensino são outros e muitas vezes você se depara ali com uma realidade totalmente diferente da sua tem que encarar um tipo de trabalho que muitas vezes você nem imaginou fazer ou às vezes você faz e não gosta então este vídeo é para você aí que está trilhando esses caminhos e eu estou junto também, então fique conosco. É, bom, gente, esse vídeo serve de desabafo também para vocês, tá? É uma coisa que eu também estou passando. É, eu cheguei no Japão ano passado, em fevereiro de 2018, e é, mês passado completou um ano que eu estou aqui, e assim não tem sido fácil não pela questão assim é, de uma vida nova de casada né alguma coisa assim mas é pela questão da dificuldade de, inser, de inserção no mercado é como eu disse para vocês é, eu cheguei a trabalhar em fábrica aqui no Japão há alguns meses né e lá dentro eu deparei com um tipo de trabalho que eu jamais imaginei que ia fazer na minha vida né e... Alguns vídeos aí pra trás eu disse também que eu saí do trabalho também por questão de que eu estava sofrendo Idime, ou seja, tipo bullying, né? Por outros estrangeiros não vieram japoneses, tá? Já vou deixar claro isso. Então, assim, foi bom por um lado e foi ruim porque eu vi que era aquele tipo de trabalho que eu não queria fazer. Ficar ali em pé o dia todo, fazendo a mesma coisa, não é legal. E assim, eu sou casada com um japonês, mas a minha comunicação com ele é em inglês. Agora, é, como eu tenho estudado japonês desde o ano passado e eu tenho continuado aí nessa luta, né? Inclusive, atualmente, agora estou fazendo um curso, um novo curso, é, em outra área, né? Que aqui o governo oferece muitos tipos de curso de graça, né? Para você que quiser é, se reciclar ou para você que quiser melhorar suas habilidades em japonês e talvez em outras áreas também. O governo oferece, às vezes você paga só o material, agora nesse curso que eu estou fazendo, né? É, curso de turismo. Então, assim, eles querem dar uma oportunidade para os estrangeiros, especialmente os jovens, né? É que eles é, vão para um outro nicho. Porque o que está que acontecendo? O Japão é um país velho. Por que, que a gente fala isso? Porque a maioria da população é velha. E aqui no Japão se vende muito mais uma fralda geriátrica do que uma, uma fralda pediátrica, ou seja, para criança. E isso é uma, uma coisa muito preocupante, especialmente porque no de hoje as japonesas não querem ser mãe, ou muitas vezes é, eles não querem ter relacionamento, e se tem relacionamento logo acaba. Então, assim, é, essa nova geração. É, que Precisa entrar no mercado? Não não consegue muitas vezes, não, não é se inserir, mas não consegue suprir a necessidade que o Japão tem é, de manter a máquina ali é, girando, né? Da economia. E por que, que eu estou falando isso? Porque atualmente o governo japonês é, abriu as portas, né, para que estrangeiros que saibam falar o idioma e que tenham formação é, superior é, venham para cá para poder, né? É, trabalhar é, e suprir essa necessidade, essa mão de obra que está faltando. É, atualmente, an, ano passado, se eu não me engano, é, 468 escolas foram fechadas no Japão, desde ensino assim maternal até o ensino médio. Então, assim, é muito preocupante, porque é uma realidade que chegou assim. Bem caladinha, foi aos pouquinhos, as foi aos pouquinhos. Gente, não querendo ter filho, gente já não querendo casar, gente já não, né, não querendo ter muitas responsabilidades. E aí aconteceu. Muitas vezes, gente, é... o que acontece na Ásia? Essas pessoas não querem ter filhos pela questão da preocupação com a vida profissional. Às vezes, a companhia, principalmente quem quer trabalhar em grandes companhias aqui, né? Que tem nome ou que são companhias internacionais. Eles não querem que é, algo atrapalhe o caminho deles, atrapalhe a vida deles, né? Então muitas vezes a maternidade, né? Ter um filho é um sinal de preocupação, porque muitas vezes o filho vai ficar doente, você vai ter que matar o serviço para poder cuidar dele, é, principalmente a questão das mulheres, né? É, ou para levar ele para uma consulta não sei gente acontece muitas coisas né eu, eu não sou mãe mas eu vejo aí né como que é difícil também para conseguir uma vaga no maternal né aqui no Japão a gente chama de roikuen a creche né então assim não é que o governo não pague ou porque falta hoikuen, mas é pela questão mesmo de que tem poucos, é, desses estabelecimentos que oferecem né, o suporte para cuidar da sua criança ali o dia todo. Então, assim, é, muitas vezes essas mães, é, essas mulheres, optam por não ter filho. Às vezes, se você for trabalhar numa companhia grande, eu já vi é, vários é, vídeos de meninos, de japoneses mesmo, falando: olha, quando fui fazer uma entrevista, o cara não queria saber das minhas habilidades, não queria saber exatamente de onde eu tinha vindo. Ele queria saber se eu queria ser mãe, se eu iria me casar e se depois que eu tivesse um filho eu ia deixar a companhia. Então essas companhias meio que faz uma pressão sobre a mulher para que ela não queira ter uma vida ativa, né, na, tipo de relacionamento, de ter um filho, justamente para não atrapalhar o bom funcionamento da companhia. Então geralmente no Japão eles dão preferência para contratar homens. Não somente do nosso ponto de vista, mas do ponto de vista deles também, isso é machismo. E aqui no Japão é bem escancarado isso, gente. Tá Principalmente na questão do salário. Quando você vê uma oferta de emprego, já tá ali oh, mulheres mil, né? Tipo, 10 dólares. E homem, 1.200, 1.300, 12, 13 dólares. Então, assim, você já, já vê e já assim, tem aquele choque, né? Tipo, tem a diferença. Às vezes acontece da mulher ganhar o mesmo salário que o homem, dependendo da companhia que você entrar, né? Tipo, do caixá, né? A é, empresa. Ou da fábrica. Acontece muito. Mas não é sempre assim, gente, tá? Pelo menos uns 70%, mulher sempre vai ganhar menos do que homem. Mesmo que ela faça o mesmo serviço. Então, é, pra você que tá aqui no Japão, e depois dessa nova lei que foi aprovada que vai vir, que eles querem que venham novos estrangeiros para trabalhar aqui no Japão, porque está faltando mão de obra. O meu conselho para você que está vindo e para você que está aqui estuda, estuda japonês, procura melhorar suas habilidades, em, seja em computação, seja não sei em questão de vendas, de marketing, não sei, faça alguma coisa, porque vai acontecer que vai, e as ofertas de trabalho vão diminuir. E vai ficar muito pior ainda para se inserir no mercado. Vai ficar muito mais exigente. E eu estou me preparando atualmente. E eu vim passar essa mensagem para vocês de força também para que vocês se preparem. Não venha pra cá pensando, ah, eu vou só vim vou ficar dois, três anos, vou juntar o dinheiro e vou voltar pro Brasil. Muitas vezes não acontece isso. A maioria dos brasileiros que eu conheci, gente. Pelo menos 90% falaram, falavam a mesma coisa. Ah, eu vim aqui só para ficar três anos. Ah, eu vim aqui pra ficar no máximo cinco anos. Vou juntar um dinheiro e vou embora. Muitas vezes eles vão ficar. Eles vão ter filho aqui, vão comprar casa, vão comprar carro. São poucas pessoas que têm aquela cabeça assim. Não, eu falei que vou ficar três anos, vou ficar três anos e pronto, tô indo embora, vou vender tudo e tal. Vou me mandar para o Brasil. E especialmente agora, no momento da crise, né? do nosso país é com toda a dificuldade financeira empresas falindo e tudo mais assim eu sei porque eu tenho um pai que é comerciante também então ele tá enfrentando essa dificuldade também né e então assim eu realmente recomendo para vocês procure estudar procure se profissionalizar aqui no Japão o que não falta emprego tá é, se você souber falar o idioma você vai sair bem na sociedade e, e isso não é só aqui no Japão, em qualquer país que você for, você vai passar por isso se você não sabe falar o idioma. Então eu quero deixar esse meu conselho para vocês de coração. E é o que atualmente estou fazendo, como eu já disse. E se vocês quiserem desabafar, deixar comentários ou quiserem vir me perguntar alguma coisa: Sara, como que eu faço esses cursos? Sara, que órgão eu devo procurar? Sara, quanto custa geralmente? Eu vou, fico, vou ficar muito agradecida em, em ajudar vocês em responder as suas dúvidas, tá bom? E no mais é isso, eu sei que foi um vídeo curtinho aí, rapidinho, mas é mais assim, né, pra gente ter aquela conversa de amigos e pra que a gente possa aí é, conscientizar vocês. Muitos beijos, muito obrigada pela sua audiência, pela sua companhia, por ter ficado comigo até aqui. E por favor, passe esse vídeo adiante, deixe seu comentário, ajude a gente a crescer porque eu preciso muito, gente, não só eu, mas o Rio também, de estímulos para começar o nosso canal. A gente fez né, o nosso cartãozinho business e eu vou mostrar para vocês o tanto que ficou bonitinho. Olha só, a gente fez o nosso cartão business e com o nosso endereço, as redes sociais e tudo mais. Ai, ah, não sei, foca, amiga, foca. Câmera, amiga, foca. Isso. <laughs> Então gente ficou bem bonitinho, bem legal e espero assim poder continuar distribuindo né para as pessoas para que mais pessoas consigam vir para o nosso canal. E se você conhece pessoas que gostam do Japão ou tem interesse na vida e tudo mais, divulgue o nosso canal, é, inscreva se compa é, sim, compartilhe, se inscreva né e ajude a gente a crescer para que a gente possa continuar ajudando mais pessoas e também é, ajudar o nosso canal a crescer. Muito obrigada, muitos beijos, fiquem com Deus e tchau, tchau!